Shalom a todos, mais uma vez estamos aqui e que a paz do Eterno esteja com cada um dos nossos irmãos que estão acompanhando este shiur. Bem, hoje nós estamos e iremos dar continuidade ao livro de Romanos, capítulo 11 e capítulo 12. Nos vídeos anteriores nós abordamos vários temas e este é... Na sua essência, no seu princípio, nós iremos abordar e também iremos ler e detalhar alguns pontos a quais Paulo Shaul HaShalia ele estava mencionando para a comunidade messiânica de Roma. Repito mais uma vez, ele nunca falou para igreja. Paulo nunca foi pregar em igreja. Paulo nunca pregou a cristãos, Paulo pregava para judeus e gentios que estavam integrando na comunidade messiânica de Roma. Existiam judeus de nascimento crentes em Yeshua e existiam gentios crentes em Yeshua. Bem, ele nunca pregou e nunca foi dar explicações da Torá e do Taná em nenhuma igreja. Paulo sempre ia na sinagoga, como era de seu costume, todos os Shabbat, né? Como é do seu costume. Bem, vamos continuar com o capítulo de Romanos, capítulo 11, diz o seguinte: neste caso, digo, o Eterno não repudiou o seu povo. Neste caso, digo, o Eterno repudiou o seu povo? É uma pergunta. De jeito nenhum, porque eu mesmo sou filho de Israel, da semente de Abraão, da tribo de Benjamim. Veja, eu estava falando na comunidade estes dias, porque nós, que estamos misturados e que fomos misturados nas religiões, nós efraimitas, nós não sabemos a nossa genealogia, nós não conhecemos. Tem pessoas que não sabem nem quem foi os seus avós, existe pessoas na comunidade que não sabem nem quem foi o seu pai, existe pessoas na comunidade que não sabe de onde procedeu-se a sua genealogia. Isso é muito sério. E o judeu, ele conhece a sua genealogia desde pequeno. Para ele, não é difícil orar ao Eterno. Para ele, não é difícil rezar ao Eterno, recitar o Shema, recitar o Aleino, recitar várias orações do Sidur. Não é difícil, não é difícil o judeu ir numa comunidade messiânica. Não é difícil, não é difícil, não é um peso para ele ir numa comunidade nazareno. Não é difícil, não é difícil ele realizar o serviço do Eterno. Por quê? Porque ele já está acostumado desde da infância, da sua juventude, desde criança, a recitar o Shema, a participar das reuniões, do serviço, todos os Shabbat. Mas infelizmente nós aqui do Brasil, que vou misturar iada danada, ninguém sabe quem é pai, ninguém sabe quem é mãe, é uma mistura que só o Eterno para ter misericórdia. E veja, e essas pessoas foram até a igreja, de um modo ou de outro a igreja serviu, e essas pessoas elas foram até a igreja e chegando na igreja, elas ficavam lá 1h40, 2 horas, já achava que era muito. Então, nós fomos acostumados a ficar 2 horas numa igreja. Nós fomos mal acostumados pelas as religiões. Então, quando a pessoa ela vem para a comunidade nazareno, que mudou totalmente
A visão que as pessoas têm muda totalmente, e não é uma igreja, é uma comunidade onde a pessoa passa o dia inteiro no Shabat realizando serviço para o Eterno. Quando essa pessoa ela vem para a comunidade, ela acha um peso. Por quê? Porque ela foi mal acostumada, infelizmente. E o que e Paulo aqui ele fala no capítulo 1, que ele, e no capítulo 2, ele é semente de Avraham, da tribo de Benjamim. Ou seja, ele tem genealogia, então ele sabe o que está falando. O Eterno não repudiou o seu povo, a qual escolheu de antemão. Ou vocês não sabem o que o Tanar diz a respeito de Eliarro? Ele chamou a Elohim contra Israel. Adonai, eles mataram teus profetas e derrubaram os teus altares. Sou o único que ficou e agora querem matar-me também. No entanto, qual foi a resposta do Eterno para ele? Mantive para mim mesmo 7.000 homens que não se ajoelharam diante de Baal. O mesmo acontece na presente era. Existe o remanescente escolhido pela graça. A graça é um favor imerecido. O Eterno se prontificou a doar o seu filho, o Messias. O mesmo acontece na presente era. Existe um remanescente escolhido pela graça. Se é pela graça, ela não se baseia em obras legalistas. De forma nenhuma, a graça não seria mais graça. Segue-se que Israel não obteve o objetivo pelo qual se esforçava. Os escolhidos o alcançaram, mas o restante foi endurecido como pedra, como diz o Taná. O Eterno lhes deu um espírito de atordoamento, olhos que não veem e ouvidos que não ouvem até o dia de hoje. Veja, por isso que o judeu não consegue enxergar Yeshua como Messias, porque o Eterno deu um espírito de atordoamento, olhos que não veem e ouvidos que não ouvem até o dia de hoje. É natural que o judeu de nascimento, o judeu mesmo, ele não creia em Yeshua. É natural. E por isso o Eterno repudiou o seu povo de maneira nenhuma. E Davi diz que a mesa dele se transforma em laços e armadilhas, cilada e castigo, que seus olhos fiquem escuros para que não possam ver e suas costas fiquem encurvadas continuamente. Neste caso digo, será que eles tropeçaram, resultando daí uma queda permanente? De maneira nenhuma. Ao contrário, é por meio desse tropeço que a libertação chegou aos gentios. É por causa da cegueira dos judeus de não enxergarem o Messias de Israel é que a salvação chegou aos gentios. Veja, por causa da sua cegueira, os gentios possam ver Yeshua. Isso é muito interessante. Extraordinariamente perfeita a obra que o Eterno fez desde os tempos antigos. Veja, neste caso, digo que eles tropeçaram, resultando em uma queda permanente. De maneira nenhuma, ao contrário, é por meio deste tropeço que a libertação chegou aos gentios para provocar-lhes ciúmes. Veja, o que a gente vê é muita gente usando talit, usando kippah, tzitzit, muita gente, e o judeu olha e fala assim, poxa, essas roupas, esses aparatos todos aí é nosso, não é deste povo, e eles ficam com ciúmes. Então vê o judaísmo nazareno usando o sidurinho, usando os livros de orações, os livros de estudos, então eles ficam com ciúmes. Além disso, se o tropeção deles enriquece o mundo, isto é,
se a colocação temporária de Israel em uma condição menos favorável que dos gentios lhe traz riqueza, com maiores riquezas lhe trará Israel em sua plenitude. Veja, no escorregão desse, num tropeço desse, traz riqueza para nós. Imagina quando eles souberem que Yeshua é o Mashiach. Entretanto, ao gentil dentre vocês digo isto, pelo fato de eu mesmo ser um emissário aos gentios, torno conhecida a importância do meu trabalho, na esperança de poder, de alguma forma, provocar ciúme em algumas pessoas do meu povo e salvar algumas delas. Porque se o fato de terem rejeitado Yeshua significa a reconciliação do mundo, o que significará quando aceitaram ou aceitarem? Será vida entre os mortos, ou seja, vai haver até ressurreição de defunto, de pessoas que morreram quando eles aceitarem Yeshua. Veja, eles, pela estadia temporária que eles estão enfrentando hoje, estão cegos, estão causando ciúme neles. Se isso traz riqueza, imagina quando eles abrirem os olhos, que o Eterno abrilhe os olhos dos gentios ou dos judeus. Se a ralá oferecida com os primeiros frutos é santa, toda massa também o é. E se a raiz é santa, também são os ramos. Entretanto, se alguns ramos foram quebrados e você, uma oliveira brava, veja, está falando do gentio, do efraimita que entrou como oliveira brava, foi enxertado entre eles e se tornou coparticipante da rica raiz da oliveira, então não se glorie como se fosse melhor que os ramos. O que nós já ouvimos aí, as pessoas debocharem dos judeus, criticarem os judeus, como se fôssemos os melhores. Cuidado, porque assim como o Eterno enxertou você na oliveira, ele pode tirar. Vamos ver? Então não se glorie como se fosse melhor que os ramos, contudo, se o fizer, lembre-se de que não é você que sustenta a raiz, mas a raiz que o mantém. Então você dirá, os ramos foram partidos para que eu pudesse ser enxertado? É verdade, mas o que isso quer dizer? Eles foram partidos por lhes faltar o quê? Confiança. Entretanto, você manterá seu lugar apenas por causa da confiança. Portanto, não seja arrogante, ao contrário, tema bastante. Tema, tenha temor. A gente vê muita gente se enfiando aí em internet, livros de vários rabinos aí, se enfiando, né? E aí se tornam orgulhosos, se tornam prepotentes, achando que sabe alguma coisa. Meus irmãos, ninguém sabe de nada, nós não sabemos de nada. Por isso, né? É verdade, mas o que isso quer dizer? Eles foram partidos por lhe faltar confiança, entretanto você manterá seu lugar apenas por causa da confiança. Portanto, não seja arrogante, ao contrário, tema bastante, pois se o Eterno não poupou os ramos naturais, também não poupará vocês. Portanto, contemple bastante a bondade do Eterno e sua severidade por um lado, severidade para com os que caíram, mas por outro lado, bondade para com você, desde que permaneçam na bondade dele, de outra forma você também será cortado. Além disso, os outros, se não persistirem na falta de confiança, serão enxertados, porque o Eterno é capaz de enxertá-los de volta. Pois se você foi cortado de uma oliveira brava, por natureza enxertado, de forma contrária à natureza, em uma oliveira cultivada, também mais, quanto mais serão enxertados os ramos naturais na própria oliveira. Irmãos, quero que vocês entendam essa verdade antes oculta, mas agora revelada.
para que não se considerem mais do que são. Essa insensibilidade, em certo grau, sobreveio a Israel até que o mundo dos gentios alcançasse a plenitude. E é dessa forma que todo Israel será salvo, como diz o Taná. De Sião virá o Redentor, ele afastará a impiedade de Jacó, e esta será a minha aliança com eles, quando eu tirar os seus pecados. Com respeito às boas novas, eles são odiados por causa de vocês, mas quanto à eleição, são amados por causa dos patriarcas, porque o presente gratuito de Elohim e seu chamado são irrevogáveis. Veja, o Eterno veio para os judeus, o Eterno veio para eles. Eles são os ramos naturais. Então, quando verde um judeu, abençoe, porque está escrito: abençoarei os que te abençoarem e amaldiçoarei quem te amaldiçoar. Né? Do mesmo modo que vocês eram anteriormente desobedientes ao Eterno, mas agora receberam misericórdia por causa da desobediência de Israel, também Israel tem sido desobediente agora, para que vocês lhe demonstrem a mesma misericórdia recebida do Eterno, a fim de que eles a recebam, porque o Eterno encerrou conjuntamente toda a humanidade sobre a desobediência, a fim de demonstrar misericórdia para com todos. Ó, profundidade das riquezas e da sabedoria e do conhecimento do Eterno, quão inescrutáveis são os seus juízos, quão insondáveis são os seus caminhos, pois quem conheceu a mente de Adonai? Quem foi o seu conselheiro? Ou quem lhe deu algo e o fez devolver? Porque dele, por meio dele, para ele são todas as coisas. A ele seja glória para sempre. Amém. Romanos capítulo 12. Eu os exorto, portanto, irmãos, tendo em vista as misericórdias do Eterno, que se ofereçam em sacrifício vivo e separado para o Eterno. Se ofereçam, ou seja, nós temos que prestar um culto a Adonai todo o Shabat. E esse é o sacrifício que nós temos que oferecer a Adonai. E todos os dias. Isso irá agradá-lo, pois é a adoração do templo. Lógica de vocês. Em outras palavras, não se deixe conformar aos padrões do Olam Hazé. Ou a esse mundo. É, tem pessoas que são dirigidas amanhã ou daqui a pouco. A TV Globo vai colocar, ó, smartphone do melhor e tal, e as pessoas vão lá e, ou, vou comprar isso aí. Vende até a roupa do couro para comprar um smartphone. Aí a pessoa vê um celular da Apple. Aí, ó, isso aqui é o celular melhor que existe. Aí a pessoa, vou vender meu carro para comprar um desses. Então as pessoas estão acostumadas com os desejos do Olam Hazé, deste mundo, estão apegadas. As pessoas ditam regras, elas obedecem, regras que não pertencem a Adonai. A empresa farmacêutica está envenenando muitas pessoas. As indústrias alimentícias, elas estão também adoecendo muita gente. Esse é o resultado de quem deposita confiança no mundo do Olam Hazé. Está plantado aqui, fixou residência, né? Tudo para ela é ganância, tudo para ela é desespero, tudo para ela não se conforma com nada. Em vez disso, continue se transformando mediante a renovação de vossa mente, para que saiba que o Eterno deseja, e todos concordarão que o seu desejo é bom, satisfatório e fadado ao êxito. Por isso, digo a cada um de vocês, pela graça que me foi dada, que não exagerem nas ideias sobre a própria importância. Não exagerem na ideia sobre a própria importância. Precisa se mostrar para ninguém. Seja simples, seja prudente. Em vez disso, desenvolvam uma avaliação sóbria de si mesmos, baseadas no padrão dado por Elohim a cada um. Isto é, a confiança. Há muitos membros que compõem o corpo, mas eles não exercem a mesma função. Da mesma forma, somos muitos e unidos ao Messias. Compreendemos um único corpo e cada um de nós pertence ao outro, aos outros.
Contudo, possuímos dons diferentes e que devem ser usados de acordo com a graça otorgada. Se seu dom for profecia, use-a na medida da sua confiança. Se for de serviço, use para o servir. Se for por um mestre, use o dom para ensinar. Se você for um conselheiro, use o dom para confortar e exortar. Se for alguém que contribui financeiramente, faça-o de forma simples e generosa. Se você estiver na liderança, lidere com diligência e zelo. Se for alguém que pratica atos de misericórdia, faça-o com alegria. Olha só, não ame apenas de forma exterior. Rechacem o que é mal e apegue-se ao bem. Amem-se devotamente, com amor fraternal, e deem exemplos uns aos outros. Ao demonstrar respeito, não sejam preguiçosos quanto à necessidade de trabalho árduo. Sirvam, porém, ao Senhor com fervor espiritual. Alegre-se em sua esperança, sejam pacientes ao passar por dificuldades e não se afastem da oração. Partilhem o que têm com o povo do Eterno e sejam hospitaleiros. Abençoe aqueles que os perseguem, abençoe-nos e não os amaldiçoe. Alegre-se com que se alegra e chore com os que choram. Sejam sensíveis para com as necessidades alheias. Não se considerem melhores que os outros. Façam, porém, das pessoas humildes seus amigos. Não sejam arrogantes. Não paguem mal com mal, mas tentem fazer o que todos consideram bom. Infelizmente, nós temos visto isso. Tem pessoas que é um combustível para ela praticar a maldade. É um combustível, ela não consegue viver sem falar mal de ninguém. Ela tem que falar mal de alguém. Então, infelizmente, nós brasileiros, nós em todos os lugares, existe muita gente assim. Muita gente mesmo. A maioria das pessoas que nós encontramos hoje gostam de falar mal um dos outros. E infelizmente é assim. Façam, porém, das pessoas humildes seus amigos, não sejam arrogantes, não paguem mal por mal, mas tentem fazer o que todos consideram bom, se possível, e quanto depender de vocês, vivem em paz com todas as pessoas. Jamais procurem a vingança, meus amigos. Sem ver disso, deixem isso para a ira do Eterno, porque está escrito no Tanar: a vingança é minha, responsabilidade eu executarei, diz Adonai. Ao contrário, se teu inimigo tiver fome, alimente-o. Se tiver sede, dê-lhe algo para beber, porque ao proceder dessa forma, você amontoará brasas vivas ardentes sobre sua cabeça. Não se deixe vencer pelo mal, mas vença o mal pelo bem. Pronto. Nós lemos o capítulo 11 e o 12, depois nós iremos ler o capítulo 13 e o 14. E logo mais à frente nós iremos terminar o livro de Romanos. Vejam, Paulo ele está tratando com gentios e com judeus. Ele está tratando com arrogantes e não arrogantes, com prepotentes e não prepotentes. Existe uma classe de pessoas que, sem entendimento, que quando nós falamos para os arrogantes, é para os arrogantes. Quando nós falamos para os não arrogantes, não é para os não arrogantes. Quando falamos para os orgulhosos, falando do orgulho do ser humano, é para os orgulhosos. Quando não falamos para os que não são orgulhosos, é para os não orgulhosos. Veja, então, Paulo ele trata na comunidade com o corpo inteiro. Ele trata na comunidade com o corpo inteiro. Existem pessoas que precisam mudar nisso, existem pessoas que precisam mudar naquilo, existem pessoas que não precisam mudar nisso, existem pessoas que não precisam mudar naquilo.
E existe, por outro lado, existem pessoas que têm que priorizar essa mudança na vida dela, porque ela é má, mas ela quer se voltar para o eterno. Então nós trabalhamos com um todo, isso é comunidade. Nós trabalhamos com um todo de pessoas, com um tudo de pessoas, né? Existem pessoas que falam assim, ah, mas há um tempo atrás as pessoas falavam, ah, jogam muito indireta, mas a palavra do eterno é indireta. As pessoas não entendem. Assim como eu tenho que mudar, né? A gente chegou à conclusão seguinte. A Brita Hadashah, ela condena as práticas de muito sem vergonha que existe por aí. Então as pessoas elas acabam fugindo da Brita Hadashah. Até chegar um ponto que diz o seguinte: ah, é um livro de Roma. Simplesmente falam, a Deus dará, aí nas redes sociais, na internet, falam: ah, é um livro de Roma. Tudo bem, é um livro de Roma. Não é porque é livro de Roma, é porque a Brit Hadashah, ela está condenando muitas práticas erradas de muitos. E ninguém quer ser corrigido, e ninguém quer andar conforme os padrões dela. Este é o verdadeiro motivo. Nós perguntamos: fulano, você sabe disso? A pessoa ela vem com algo que viu do judaísmo ortodoxo, do judaísmo tradicional, ela traz para a comunidade ou ela fala para alguém. Aí a pessoa diz: nossa, que legal isso aí. Só que aquilo ali está indo contra a Brit Hadashah. Algumas tradições estão indo contra a Brit Hadashah. Isso é terrível. Por quê? Porque as pessoas desconhecem a Brit Hadashah. Por isso que nós tomamos a liberdade de explicar cada detalhe, cada situação do que Paulo estava se referindo. Mas infelizmente, a maioria de muitas pessoas, infelizmente, não querem se consertar. E o final de tudo é desaparecer. Não dá satisfação. Não vive o judaísmo nazareno de forma correta. Não vive. Não vive. Desaparece. Esses dias um rabino aí estava online, ele pegou e falou umas coisas que eu achei interessante. Ele disse o seguinte: veja, tinha dois rapazes aqui que estavam indo congregar com a gente, de repente os camaradas queriam ensinar. Queria ensinar. Ele aprendeu a falar shalom ontem, já é rabino. E aí o rabino, que é rabino reconhecido de Israel, rabino mesmo, a gente conhece, já estive em palestras dele, já estive na sinagoga dele. E ele falou assim: rapaz, vocês saem de onde vocês estão para vir aqui para ensinar? Que negócio é esse? A pessoa aprendeu a falar shalom na internet, gente. A pessoa aprendeu a falar Laila Tov, Boker Tov, Todarabá. Ela aprendeu a falar isso aí. Ela aprendeu a falar um monte de coisinha na internet. Aí ela vai numa sinagoga do judaísmo tradicional e ensina lá, quer ensinar lá. A Rabino falou: ó, parabéns para vocês. Nunca mais eles apareceram. Então, infelizmente, nós temos muitos, muitos que querem ensinar sem saber de nada. Muitos, muitos, muitos. Eu, para hoje existir a congregação, hoje nós somos um dos líderes da comunidade Nazareno, a gente teve que estudar. É, estou completando 4 anos, vai fazer, depois de Sukkot, 4 anos que estou estudando judaísmo nazareno e não sei de nada. Mas foi necessário eu estudar a Torá,
né, vivenciar aquele momento, passar os ensinamentos da Torá para a comunidade. Eu precisei mudar muitas coisas, coisas minhas, que condutas erradas. Então nós fomos estudar com a sabedoria do Eterno. Infelizmente ainda existe pessoas que colocam até em comentários aí embaixo aí. Eu não privo as pessoas de comentar, não. Elas comentam o que elas quiserem. Como diz o velho ditado, quem tem boca fala o que quer. Então a pessoa escreve, fala que a gente não é instruído, que não sei o quê, e fala que ela estudou na Califórnia, que ela estudou lá em Israel. Bem, é o que ela está falando, né? Tudo bem que estudou lá, e daí? Só que o ensino que o Eterno dá, que vem do alto, não depende de ensino humano. Não depende. Não depende. O Eterno, ele revela aos seus. As pessoas esquecem disso, esquecem desse detalhe. Pois bem, meus irmãos, que o Eterno abençoe a todos e vamos continuar dando os estudos do continuação do livro. Daqui a pouco, né, nós estamos, hoje é dia 27 do 9, dia 29, depois das 18 horas, é Yom Kippur. É Yom Kippur, e nós estamos no ano de 5.778. No ano calendário gregoriano 2017, e vamos continuar e agradecer, né, pelo Eterno por este Yom Kippur, que o Eterno possa abençoar vocês. Se você não vai participar, se esforce para participar no ano que vem, né? E se você tiver alguma dúvida, pode nos mandar um e-mail. Agora, as dúvidas, pessoal, tem que tomar cuidado com algumas dúvidas. Tem dúvida que não dá para esclarecer escrevendo, não. É muita coisa. Então, aconselho a você ir no site do judaismonazareno.org ou no canal do YouTube, Judaísmo Nazareno. Você vai entrar lá e vai acompanhar as parashot. Todas as parashot. Você vai de Bereshit, Shemot, Êxodo, Vaikra, Números e Deuteronômio. Então acompanhe todas as parashot, vai acompanhando e vai aprendendo, porque ali nas parashot de Tzadok Ben-Derech ele aborda vários temas interessante que é para o seu aprendizado. Tem coisas que não dá para a gente responder. Eu peço até perdão para muitos que às vezes mandam e-mail e às vezes a pessoa. As pessoas querem perguntar coisas que não dá nem para fazer um livro. Se eu fizer um livro, ela não vai ler. Então, perguntas simples, né? Quer conversar conosco? Nós estamos abertos aí, tá bom? Que o Eterno abençoe a todos, em nome de Yeshua HaMashiach, Beshem Yeshua HaMashiach, Amém.